Mas a gente sempre, a gente vive a agricultura. É o que eu gosto, é o que me dá prazer, é onde eu me sinto completo. Eu não sei o que seria do Brasil se não tivesse entrado soja. Nós é Coopermoto, é cooperativista mesmo, você compreende? A gente já nasceu, né, vendo lavoura, vendo trator. Eu falo que então, meu pai planta desde 1972 e eu lembro já em 72, eu tinha 7 anos, já estava em cima de plantadeira. A gente vive a agricultura. Comprei um arrendamento lá no Dourado, que é Maria Júlia, e comecei. Eu já entrou um tratorzinho, a Coopermoto fazia umas entreguinhas já assim, começou a comercializar. Aí ela foi carregada de adubo lá, e aí eu brinquei com o cara. Falei, será que ele não vende essa caminhonete? Eu precisava de um trem desse. Aí eu falei, com quem que eu vou mexer? Não vi o senhor Benedito Pires, não vi o senhor Jair Ribeiro, eles eram os diretoria. Aí o Zé Dia, Chico Zé Dia, que eu te falei que ele era mocinho. Zé Dia, aquele caminhãozinho assim, assado. Ele falou, rapaz, tá precisando comprar um maior mesmo. Eu acho que eles vendem. Apareceu o senhor Roque, o senhor Jair lá, combinemos no preço, já vim embora com ela. Foi o começo da Coopermoto, foi essa Dorginha, de caminhão, que eu lembro. E o meu também. De pequeno eu lembro assim, e um funcionário da Coopermoto, para pegar pedido da semente, adubo, né, ele ia. Então, assim, desde que eu me lembre da minha história, assim, não sei, o familiar, tudo, a Coopermoto sempre presente. Minha bicicleta comprou na loja da Coopermoto, lá quando era pequeno. Não dá para contar da minha ou da história da minha família, né, nesse ramo agrícola, sem falar da Coopermoto. Sempre junto, lado a lado. Soja era um nome esquisito para mim na época. Aí eu comecei a plantar soja. No princípio, era aquelas variedades tudo diferente, né? A gente, na época, começou com a Santa Rosa. Depois surgiu Viçoja. E assim foi lutando. Depois veio uma tal de Mineira. Mas a melhor época que eu achei foi os militares, porque aí criou-se a Embrapa, né? Aí desenvolveu aquela sojaiada tudo. ES5, ES4. E crise de governo, crise de preço, isso aí vai passar sempre. Seca sempre teve, não vai mudar nunca. Mas eu acho que foi uma beleza. Eu não sei o que seria do Brasil se não tivesse entrado soja, porque os cafezais foram desaparecendo, né? Eu acho que é um exercício maior hoje ser agricultor, por conta que margem de lucro hoje é um volume maior de produção, mas o custo de produção é maior também. Então você tem que estar muito antenado nisso, né? Sempre buscando novas informações. Eu, como técnico, tenho que articular isso daí e estar fazendo as melhores recomendações para ele, atendendo a necessidade do cliente versus o mercado também. Então a responsabilidade nossa com eles é muito grande, né? Além de fornecer os insumos, assistência técnica, nós participamos de todo um ciclo, né? Então, onde entramos com a venda dos insumos, com o relacionamento, levando informação, levando assistência, né, as soluções ao produtor rural, e onde depois ele retorna também com os grãos para a cooperativa, né, onde nós aí com um conjunto de cooperados conseguimos comercializar, armazenar, deixando o cooperado sempre à vontade para ele comercializar no momento que ele achar devido. Meu pai sempre fala que em 72 foi o primeiro ano que ele plantou soja, e sempre levando e depositando na cooperativa. Então ele fala, olha, nunca ligaram para mim para falar que não vai pagar no dia que foi combinado, que, né, nunca teve variações nesse sentido. Então ele sempre falou, pensa bem, analisa bem,
né? Quantos anos tem isso, né? É muita história, né? Na verdade, da primeira entrega do meu pai, né, de grãos e até hoje, tem muita coisa aconteceu nisso aí, né? Bons momentos, maus momentos, mas é sempre aí com a Copermoto. Pra gente, eu se torno, fico bastante gratificado com isso, né? E aprendo muito com eles também, né? Dentro desse ciclo todo, a área de cereais é um ponto muito importante para a cooperativa, né? Porque além de nós fazermos a ponte junto às trades aí para exportação, mercado internacional, nós também adquirimos, né, essas partes da exportividade para os negócios internos da cooperativa, no caso, fábrica de ração, né? Então, tudo isso fortalece, nós participamos daí de todo um ciclo produtivo, né? Onde desencadeamos aí vários negócios aí dentro da própria cooperativa. Eu acho que você percebeu que eu sou cooperativista. Sempre lutei do lado da Copermota, né? Nós é Copermota, é cooperativista mesmo, você compreende?